Você contou para ele? Não, eu tinha que perguntar, né? É. Porque eu tinha a versão da Duda. Com a Duda abriu tudo. Ela me mostrou as cartas, contou a história, provou, provava muito, sabe? Não é só contato, precisa provar, né, para poder acreditar nisso, porque tinha uma informação, evidência. sim, tinha as cartas e tal. Ele tinha o Christian. Olha só como o Christian. É quando eu falo que ele é o mais interessante. É, no, é, no, é por conta dos detalhes. O Christian era tão louco por esse rapaz. Que esse rapaz ele trabalhava na barbearia. Da penitenciária. Então, quando ele saía de uma ala para outra para trabalhar. Ele passava por uma revista. E essa revista, segundo a Duda. Ela era muito. Ela caracterizava um abuso. Ela dizia para o Christian. Invasiva. Que o cara passava a mão nele muito além do que precisava. Uhum. Aí foi contar para o, o Christian: teve um, um acesso de ciúme que foi tirar a satisfação junto com esse cara. Ele ainda teve a cara de pau de registrar uma queixa dentro, registrar uma ocorrência dentro da penitenciária, dizendo: Olha, o meu namorado tá sendo abusado por esse. Cara, ele era apaixonadão mesmo. É, era. Ou seja, ele deixa esse. Tanto que quando eu falei para Duda, Duda, eu não tinha ainda. Comentado com o Christian sobre esse romance. Eu falei, Duda, eu acredito em você, mas eu acreditar em você não é suficiente para eu contar essa história no livro, eu preciso de uma prova. Aí ele me deu o registro dessa ocorrência, que aí sim é uma prova, né? o cara assinou o um atestado de que estava com ciúme do outro lá dentro da cadeia. Mas, mas aí depois, quando eu fui com o Christian, o Christian primeiro negou. Você falou para ele aí oh, teu caso com a, com não a Duda? falou negou isso é mentira esse menino era afim de mim mas eu nunca quis nada com ele aí ele ficou revoltado porque enfim achava que iam viver um romance fora da cadeia mas o a Duda tinha me contado que quando que a Duda sai da cadeia primeiro que o Christian uhum. então o Christian prometeu para ele que eles iam ter uma vida de casal fora da cadeia. Quando o Christian saiu, ele deu o pé na bunda na esposa e na Duda, dizendo que queria zerar a vida amorosa, que queria viver, tinha uma demanda reprimida, queria ficar com várias pessoas e hum. só com mulher. E disse para Duda que ele, era um equívoco, que ele não era gay. Aconteceu que ele, no momento. É, aconteceu, a carência. É, e disse que o que aconteceu ficaria do lado de dentro da penitenciária aí a duda como uma é, como a parte rejeitada e apaixonada resolveu meio que se vingar contando essa história era o que o, o Christian dizia só que aí como o Christian negava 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 aí o que eu fiz eu tinha a cópia das cartas aí ele uma dessas cartas <laughs> pro aí, o Christian aí a é eu falei exatamente eu falei olha Christian essa história que ele perguntava essa história vai estar no livro até então eu não sabia se essa história está no livro porque a ela ainda tava, é, ainda tava ainda meio sabe quanto não tá seguro que aquilo ali é da forma que te contaram quando eu mostrei a carta para ele que aí ele teve uma reação é, intempestiva ele foi assim bem ele pegou a carta e leu e é, aí ele falou assim cara tu vai colocar isso no livro eu falei cara vou aí ele falou assim eu posso te pedir só um tempo porque eu não quero que a minha filha saiba pelo livro o que aconteceu. Como quando ele me contou isso, né, o livro só ia ser publicado dali a um ano. Eu falei para ele, cara, tu tem um ano para contar isso para tua família, para tua, para quem tu quer, porque vai, o livro vai ser publicado daqui a um ano. Isso era 2018. aí ficou bravo com você? Aí ele ficou. Mas depois a gente voltou a conversar. Mas já não era a mesma coisa. Já não colaborava, não era tão aberto. O que, que é não ser tão aberto? Contar, contar a vida com detalhe. Antes ele ser era espontâneo, extrovertido. Muitas histórias, ele, dizia, ele contava espontaneamente. Contava, ah. por exemplo, ele contou é, um, a, a própria fratura do pênis dele, por exemplo. Ele, ele contou... contou, ele contou. É, Dando risada. Dando risada, exatamente. Imagina. Como contava de uma. contava muitas histórias de, de um, outros casais homofetivos. Tinha um lá que era um matador de aluguel chamado Marco Terremoto. Que ele contava que tinha uma namorada e a namorada dedurou ele. E ele passou com o trator em cima dela. Nossa. Ela contava como. espontaneamente ele contava essas histórias. O que é tá tudo isso? no livro, isso aí. Galera, tudo. tem muita coisa nesse tem livro. Tem Muita coisa. Você teve contato com o Daniel também? Também igual como eu tive com a Suzane. A gente teve contato, mas ele não colaborou e não entrei no dia bem com o que ele fez. Mas ele mas chegou a conversar com você? Eu ia na casa deles, então, tipo, na, no, no dia que o Christian foi preso, ele me ligou, me Daniel. mandou uma mensagem pelo WhatsApp perguntando se eu queria comprar a moto do Christian, porque ele precisava pagar advogado. Tipo, esses contatos assim, sabe? Tipo, imagina eu comprar uma moto do Christian. <laughs>